Lá está no ar o Semana Defesa edição especial. O programa de hoje é dedicado à população gaúcha que sofre com a maior enchente da história do Rio Grande do Sul. Desde o dia 30 de abril, o apoio das Forças Armadas no estado ocorre em diversas frentes, como resgates, transporte de famílias, atendimento de saúde, recuperação de infraestruturas, ajuda humanitária e desobstrução de vias. Acompanhe agora o resumo das principais ações do Ministério da Defesa e das Forças Armadas no sul do país durante a operação Taquari 2. Para normalizar o fluxo de veículos, o Exército começou a montagem de uma ponte em Santa Maria, na RSC 287. O trecho que restabelece o fluxo da produção na região é um dos mais importantes do Rio Grande do Sul. Outras duas pontes seguem em fase de planejamento para conectar Nova Petrópolis e Caxias do Sul e lageado a Arroio do Meio. Para apoiar o sistema de saúde do estado, as Forças Armadas já disponibilizaram oito hospitais de campanha. Até o momento, cerca de 11 mil atendimentos foram realizados pelos militares. Além disso, a Marinha disponibiliza a ambulância, uma embarcação utilizada no transporte de pacientes com doenças de alta complexidade. O Exército também atua com ambulâncias para atendimentos em abrigos e residências em canoas. Até o momento, o veículo já percorreu 4,5 mil quilômetros no estado. Na maior campanha de arrecadação da história do país, as Forças Armadas já coletaram cerca de 10 mil toneladas de donativos. Recentemente, mais 374 toneladas chegaram ao estado com o apoio dos militares. O material foi transportado com uso de embarcação, aeronave e viaturas da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. São produtos de primeira necessidade, como roupas, alimentos não perecíveis, água potável e materiais de higiene. Esse foi o um especial do Rio Grande do Sul. Acompanhe o site oficial e as nossas mídias sociais para ficar por dentro dos assuntos da defesa. Até a próxima!